Este vídeo apareceu na sua tela para desbloquear o que o universo tem para você. É essencial que você ouça cada palavra até o fim. Não perca um segundo, para que você não se arrependa mais tarde. Hoje, você vai começar a observar os sinais e perceber a transformação. Inicialmente, será sutil e, antes que você perceba, estará vivendo a vida que sempre sonhou. Mas tudo depende de uma única revelação que você descobrirá no final deste vídeo. Quando você começar a perceber as mudanças, não as compartilhe abertamente. Lembre-se de que o universo funciona em silêncio, e isso será crucial para sua transformação. Sempre que ouvir um ensinamento ou percepção que ressoe com você, afirme calmamente: "Eu abraço isso", para que a sabedoria comece a se integrar em sua vida. Hoje tenho uma mensagem incrível para compartilhar com vocês, capaz não apenas de mudar, mas de transformar sua realidade de uma vez por todas, atrair todas as energias positivas de prosperidade. Comente aqui abaixo: "A riqueza é uma parte essencial da minha vida. Um verdadeiro tesouro vindo diretamente das profundezas da sabedoria para abençoá-lo extraordinariamente. Sei que a vida tem sido desafiadora e as lutas têm sido intensas, mas hoje quero lembrar que o caminho é firme. Ele vê cada desafio, cada aspiração, cada intenção. O universo entende cada detalhe da sua vida. Compreende precisamente o que você precisa e quando você precisa. Ele não tem negligenciado você. Talvez você sinta que está sendo ignorado, como se suas intenções fossem inaudíveis, mas o universo está orquestrando nos bastidores, apresentando novas oportunidades, novas bênçãos e uma mudança que irá transformar completamente sua vida. Abrace essa oportunidade. Quantas vezes você se encontrou consumido por preocupações sobre o futuro e desafios sem fim? Eu entendo o peso desses fardos. Em meio a tantas responsabilidades, encontrar um momento de paz pode parecer esquivo, mas quero que saibam que a esperança, a iluminação no fim do caminho, e essa luz é a sabedoria do Buda. Refletir sobre os ensinamentos do Buda não é residir no passado, nem sonhar com o futuro, é concentrar a mente no presente momento. O Buda nos guia para viver conscientemente, confiando no desenrolar de cada dia com clareza e presença. Às vezes, parece que estamos vagando por um vasto deserto, sem saber quando encontraremos sustento. Mas mesmo no deserto, o universo está presente, é o universo que nos sustenta e revela caminhos onde nenhum parece aparente. Assim como o Buda guiou os buscadores através dos desafios, o universo nos guia através de nossas provações. Hoje, você encontrará ensinamentos profundos que o Buda lhe concedeu, oferecendo percepções e orientações especiais. Permaneça presente e atento para recebê-los. Antes de revelar este ensinamento sagrado e como você pode integrá-lo, convido a gentilmente fechar os olhos. Hoje compartilho uma mensagem profunda, uma mensagem de esperança e transformação que o universo me confiou a tarefa de transmitir a vocês. Ouça atentamente. O universo está guiando seus emissários para elevar sua realidade, inaugurando prosperidade e abundância. Embora os desafios possam cercá-lo agora, peço que não se desespere. O universo é firme, e sua orientação é inabalável. Seus emissários estão presentes, trabalhando para iluminar caminhos onde não parecem visíveis, trazendo soluções onde tudo parece perdido. Imagine-se em uma sala envolta pela escuridão. Incerto do caminho a seguir, gradualmente, uma luz suave surge, iluminando um caminho para uma porta aberta. Esta porta simboliza sua oportunidade de prosperidade e abundância. O universo guia até este limiar com sua orientação presente para ajudá-lo a cruzá-lo. Abrace este momento transformador. Talvez você tenha esgotado todos os esforços e ainda se sinta enredado em um ciclo de escassez e frustração. Às vezes, parece que não importa o quanto você se esforce, uma barreira invisível obstrui seu progresso, impedindo de alcançar as bênçãos que você anseia. Mas hoje o universo tem um ensinamento especial para você. Convido-o a cultivar a fidelidade nos pequenos momentos. Muitas vezes, nos fixamos em grandes realizações e aspirações elevadas, ignorando as oportunidades diárias para atenção plena e meditação que se apresentam. Refletindo sobre a sabedoria do Buda, entendemos que ao nutrir a atenção plena em pequenas ações, pavimenta um caminho para uma maior realização. Como o Buda ensinou, se você acender uma lâmpada para outra pessoa, também iluminará seu próprio caminho. Faça uma pausa por um momento para refletir sobre como você tem cuidado dos pequenos detalhes em sua vida. Pode ser uma tarefa que parece trivial, um trabalho que carece de realização, ou simplesmente como você interage com aqueles ao seu redor. O universo observa esses pequenos gestos, pois eles refletem a sinceridade de suas intenções. Ele nos encoraja a demonstrar confiabilidade em pequenas questões antes de receber maiores responsabilidades. Atrair prosperidade pode ser tão simples que a lei da atração pode ser sua aliada na busca por abundância e sucesso. Posso te ajudar com o Manual da Prosperidade. Abaixo desse vídeo tem nosso livro digital onde ensino isso. Pegue ele no primeiro comentário. Aprenderá a usar o poder da mente e do universo ao seu favor, manifestando a vida que sempre desejou. Abrace este ensinamento do universo.
cultivando atenção plena em cada ação que realizamos, demonstre prontidão para abraçar maiores oportunidades. Considere isso como plantar uma semente. Você a nutre, a rega e observa seu crescimento. Ao longo do tempo, ela floresce e dá frutos. O universo observa como você cuida das sementes que lhe foram confiadas. Quando reconhece sua diligência, concede a você mais sementes, mais oportunidades e mais bênçãos. Seja consciente na gestão de seus recursos. Mesmo que pareçam modestos, compartilhe generosamente para apoiar os necessitados e testemunhe como o universo amplifica seus recursos de maneiras inesperadas. Seja diligente em seus esforços. Mesmo que sejam diferentes das suas aspirações, aborde suas tarefas com diligência e comprometimento, sabendo que o universo reconhece e recompensa aqueles que demonstram firmeza em todo esforço. Saiba que o universo coloca em várias circunstâncias para desafiar e fortalecer sua determinação. Ele busca verificar sua capacidade de confiar em sua orientação e demonstrar fidelidade em questões menores antes de apresentar maiores oportunidades. Se você se encontrar questionando por que a gratificação imediata o escapa, entenda que o universo está preparando você para profundas transformações, encorajando-o a cultivar a prontidão para abraçar e administrar com responsabilidade as abundantes bênçãos que ele tem guardadas para você. Abrace este ensinamento com abertura. Imagine o universo dizendo a você agora: querido amigo, hoje eu te ofereço algo extraordinário e profundo. Faça uma pausa e ouça atentamente. Esta mensagem carrega o potencial de transformar sua vida de maneiras notáveis. O universo fala diretamente ao seu coração. Reflita sobre a sabedoria que transmito para guiá-lo, protegê-lo e abençoar sua jornada. Cada ensinamento incorpora limites de compaixão e apoio inabalável. Lembre-se de que você nunca está sozinho. Mesmo em meio aos desafios da vida, minha presença permanece firme, minha compaixão inabalável. Eu testemunho cada luta, ouço cada aspiração e sinto cada momento da sua jornada. Confie que seus desafios se tornarão trampolins para a alegria. Suas aspirações se manifestarão como milagres e suas dificuldades moldarão histórias de resiliência e triunfo. Abrace esta profunda verdade. Eu fiz um compromisso com você de que sempre estarei apoiando em momentos de vulnerabilidade. Mesmo quando sua própria força oscilar, a minha será mais do que suficiente para sustentá-lo quando suas esperanças diminuírem. Eu não vou apenas reavivar sua fé, mas também reacender seu otimismo, sua total confiança em mim. Confie todas as suas preocupações aos meus cuidados, pois eu te acarinhar com uma compaixão que transcende a compreensão humana, eu sou a fonte limitada da sua resiliência, bravura e consolo. Eu imagino caminhos maravilhosos para a sua jornada, caminhos em direção à realização, não caminhos de dificuldades, oferecendo-lhe esperança duradoura e um futuro radiante. Para que esses caminhos se desdobrarem, é vital que você confie de todo o coração em mim. Evite confiar somente em suas percepções limitadas. Reconheça minha presença e orientação em todos os aspectos da sua vida. Hoje desejo revelar uma percepção profunda transmitida pelo Buda, um tesouro espiritual capaz de não apenas trazer mudanças, mas transformar sua vida de maneiras que excedem a imaginação. Fique atento, pois o que estou prestes a revelar pode conter a chave que você tem buscado incansavelmente. Muitas vezes nos encontramos consumidos pelas preocupações e obrigações da vida diária. Trabalho, finanças, família, saúde, tudo essencial. O Buda nos ensina que, ao priorizar o caminho do despertar, todas essas outras áreas naturalmente encontrarão seu equilíbrio. Isso não diminui sua importância, mas enfatiza a necessidade de tornar a atenção plena e a compaixão nossa sabedoria central. Mas qual é o caminho do despertar? É o reino onde sabedoria e compaixão reinam supremas, onde os princípios da paz, justiça e verdade guiam nossas ações. É um caminho de bondade amorosa, paz interior e conduta ética. Praticar o caminho do despertar significa viver em harmonia com esses princípios, permitindo que sabedoria e compaixão guiem nossos corações e ações diárias. Adotar conduta ética significa agir com integridade, demonstrando bondade com os outros, perdoando aqueles que nos prejudicam e cultivando compaixão e empatia. É viver em alinhamento com os valores do despertar em todos os aspectos de nossas vidas. Caminhando sinceramente no caminho do despertar, você não só encontra propósito e significado mais profundos, mas também se torna uma fonte de inspiração para aqueles ao seu redor. Sua vida se torna um testemunho do poder transformador da atenção plena e compaixão. Aqueles ao seu redor testemunharão essa transformação e serão inspirados a buscar seu próprio caminho de iluminação. Você se tornará um farol de esperança, amor e verdade em um mundo que precisa desesperadamente desses valores. Portanto, reserve um momento para refletir e compartilhe esta mensagem com seus amigos, família e conhecidos. Vamos juntos espalhar a sabedoria e a compaixão dos ensinamentos do Buda. E quanto ao dom mencionado antes, aquele que você já tinha acesso, mas precisava descobrir. De fato, são dois presentes que o universo tem para você, e no final haverá um bônus profundo.
O primeiro presente que o universo tem para você é uma paz que ultrapassa todo entendimento humano. Este presente é realmente único, um precioso tesouro, uma bênção que completamente transforma nossa existência. Imagine começar cada dia com o coração em paz, sabendo que não importa o que aconteça, você está seguro no abraço da atenção plena. Pense no que seria viver sem preocupação constante, sem medo do futuro, sem a ansiedade que muitas vezes rouba nossa alegria. A paz é tudo isso e muito mais. É uma paz genuína, não uma mera ilusão de segurança dependente de nossas circunstâncias. Esta paz está enraizada na confiança absoluta no desenrolar da vida, na certeza de que o universo está em harmonia com todas as coisas. Quando enfrentamos tempestades na vida, essa paz nos sustenta e nos dá força para seguir em frente. A paz que vem da atenção plena é diferente de tudo que o mundo pode oferecer. Ela acalma o coração, traz serenidade mesmo nos momentos mais difíceis e nos permite ter certeza de que somos cuidados pelo universo compassivo. Imagine aquelas noites em que você não conseguia dormir, aqueles momentos em que sua mente estava cheia de preocupações e medos. Agora imagine todas essas preocupações sendo liberadas no abraço compassivo do universo, permitindo que ele cuide de tudo. Imagine um profundo alívio, uma calma que permeia todo o seu ser. Isso é a paz da consciência plena. Aceite este presente do universo. Para experimentar esta paz, é essencial cultivar um relacionamento íntimo com seu interior. Passe um tempo em meditação consciente. Ouça a sabedoria interior e confie no caminho do despertar. Esta paz é um fruto dessa relação. Quanto mais próximos estivermos de nossa verdadeira natureza, mais intensamente vivenciamos essa paz. Hoje o universo quer te conceder essa paz, convidando você a descansar em sua sabedoria, entregar todos os seus problemas e abrir seu coração para a tranquilidade que oferece. Deixe esta consciência plena para acalmar sua alma e trazer serenidade para o seu coração. Viva cada dia nessa paz e veja como ela transforma sua vida. Que o universo continue a abençoar abundantemente sua vida com sua paz hoje e sempre. Receba a graça desta paz profunda. O segundo presente poderoso que o universo tem para você é a provisão abundante. Imagine nunca mais se preocupar com o que comer, com contas a pagar ou com as necessidades básicas de sua família. Pense na paz de saber que o universo está atendendo a todas as suas necessidades de maneiras que vão além do que você pode imaginar. Esta é a promessa de abundância, uma provisão que chega àqueles que confiam no caminho da atenção plena e compaixão. O universo é nosso guia e cuida de nós com sabedoria ilimitada e compaixão. Ele conhece cada detalhe de nossas vidas, cada preocupação e cada desejo dos nossos corações. É capaz de prover para todas as nossas necessidades de maneiras que muitas vezes excedem nossa compreensão. O universo contém tudo e nada está além do seu alcance. Reflita sobre isso. O universo é meu guia, nada me faltará. Considere os momentos em que você enfrentou desafios difíceis e veja como o universo esteve sempre presente, sustentando e guiando você. Não tenho certeza de como resolver problemas financeiros e de repente encontrei uma solução inesperada. Este é o universo agindo em sua vida, mostrando que está sempre presente e cuidando de nós. O universo é uma fonte de abundância e provisão, e nunca abandona aqueles que caminham pelo caminho da consciência plena. Quando pensamos na disposição do universo, muitas vezes limitamos nossa visão ao que podemos ver e entender. No entanto, o universo é muito maior do que isso. Ele não só atende às nossas necessidades materiais, mas também nos fornece o que precisamos emocionalmente e espiritualmente. Ele nos fortalece, nos dá coragem e sabedoria, e fornece tudo o que é necessário para viver uma vida plena e abundante. Imagine a alegria de ver suas necessidades atendidas, poder proporcionar o melhor para sua família e ajudar os outros generosamente. Isso faz parte da provisão do universo. Ele nos abençoa para que possamos ser uma bênção para os outros e compartilhar sua abundância com aqueles ao nosso redor. Mas essa provisão não se limita a coisas materiais. Ela também inclui paz de espírito e a certeza de que o universo está em harmonia. Quando confiamos no caminho da consciência plena e deixamos nossas preocupações de lado, nos é concedida uma paz que ultrapassa todo entendimento. Esta paz nos acalma, nos guia e nos mostra o caminho. Para receber esta provisão abundante, é essencial ter fé e confiança na sabedoria do universo, que se importa com cada detalhe de nossas vidas. Devemos abrir nossos corações e mentes para receber o que ele tem para nós e ser gratos antes mesmo de ver esta disposição se manifestar, pois sabemos que o universo é bom e se importa conosco. Receber este profundo presente não depende do que você fez ou de quantos erros cometeu. A compaixão do universo é suficiente para perdoar e transformar você. Talvez você esteja carregando um pesado fardo de culpa e vergonha. Talvez sinta que seus erros são imperdoáveis. Mas quero lhe dizer que a compaixão do universo é maior do que qualquer delito. É um presente que o universo oferece de braços abertos, esperando que você aceite. O universo também nos deixou um valioso presente acessível que pode transformar nossas vidas de maneiras inimagináveis. Este tesouro é o Dharma, os ensinamentos do Buda. O Dharma é mais do que apenas um conjunto de ensinamentos. É um guia, uma fonte de sabedoria, conforto e direção,
em sua infinita bondade. O universo nos deu este inestimável tesouro para que possamos conhecer o caminho para uma vida plena e abundante. O Dharma não é apenas uma coleção de antigas histórias. É um manual para viver conscientemente e compassivamente. Cada ensinamento, cada lição está repleta de insights que podem ser aplicados em nossa vida diária. E o mais surpreendente é que, não importa quantas vezes estudemos o mesmo ensinamento, ele sempre tem algo novo para descobrir, algo novo para aprender. Considere o Dharma como uma carta de amor do universo para nós. Em seus ensinamentos, encontramos provas de sua compaixão sem limites, promessas de esperança e paz interior, e instruções sobre como devemos viver. Ele nos lembra que não estamos sozinhos. A sabedoria do universo está sempre conosco, nos guiando e protegendo. O Dharma também nos dá a sabedoria para tomar decisões em um mundo cheio de incertezas. Podemos recorrer ao Dharma para a orientação correta, pois ele nos orienta sobre o que é saudável e o que não é. Ele nos mostra como tratar os outros com gentileza e respeito, e como viver uma vida que honra o caminho do despertar. Para realmente se beneficiar da riqueza do Dharma, é crucial integrá-lo regularmente em nossa rotina. Recorrer aos ensinamentos apenas em momentos de dificuldade não é suficiente. Devemos dedicar tempo diário ao estudo do Dharma. Refira-se às suas palavras e deixe-as influenciar nossos corações e mentes. Começar com um ritmo suave, talvez uma página ou um verso por dia, é um bom começo. O que realmente importa é a leitura, a meditação e a aplicação dos ensinamentos diariamente, mais do que a quantidade de páginas lidas. Adotando esse hábito, podemos experimentar uma transformação em nossas vidas. Sentimos como os ensinamentos nos moldam em um estado de atenção plena e compaixão, nos concedendo paz renovada, alegria e propósito. E essa mudança não beneficia apenas a nós mesmos, também impacta positivamente aqueles ao nosso redor. Amigos, família, colegas, não negligencie este precioso tesouro. Envolva-se com o Dharma todos os dias, permitindo que sua sabedoria guie seus passos, concedendo clareza, força e encorajamento. Deixe-o transformar sua vida de maneiras que você nunca imaginou. E se você quiser saber mais sobre a Lei da Atração, abaixo desse vídeo tem o nosso Manual da Lei da Atração, onde você pode aprender como manifestar os seus maiores sonhos usando essa poderosa lei ao seu favor. Acesse o site no primeiro comentário.